bem, vamos iniciar fazendo o tapete. Eu vou estar utilizando o barbante número 8. Essa é a cor é marrom. Eu gosto dessa cor. Porque na minha casa é rua de terra, então quando é dessa cor, eu, nossa, amo, tá? Eu vou começar então com a agulha 5 mm, fazer 8 correntinhas. Enquanto eu faço as 8 correntinhas aqui, você se inscreve no canal Arte Filiquina, por favor, porque assim, vocês são convidados a estar aqui, né? E eu gosto muito quando você vem, você se inscreve, tá? Porque eu sei que você vai voltar das outras vezes quando você for notificado assim que você acionar, tá bom? O sininho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, mais um, 8. Fecha o círculo com ponto baixíssimo. Quem quiser fazer com um círculo mágico, fique à vontade também, tá bom? Pode fazer. E agora eu vou subir 3 correntinhas e aqui dentro eu vou colocar 24 pontos altos. Tá bom? Tô no segundo, terceiro, eu vou fazer os 24 e já volto com você. Feitas as 24 correntinhas, você fecha com ponto baixíssimo na terceira. Sempre você fecha a carreira na terceira correntinha com ponto baixíssimo, tá? Na próxima, agora você faz 3 correntinhas e faz uma correntinha de intervalo. 4. Laçou. No próximo ponto alto, você faz um ponto alto. Uma correntinha. Novamente, um ponto alto, uma correntinha, e assim você vai até finalizar. Um ponto alto e uma correntinha. Vamos lá? Feita essa sequência, na próxima, aqui dentro mesmo do espaço, você faz um ponto baixíssimo. Laça, faz 3 correntinhas, coloca mais 2 pontos altos aqui dentro, uma correntinha novamente, e no mesmo espaço, mais 2 pontos altos. Então, ficou 2 pontos altos, uma correntinha e 2 pontos altos, tá bom? Laça, pula um espaço, no outro, você segue a sequência de 2 pontos altos, uma correntinha e mais 2 pontos altos no mesmo local. Tá bom? É essa aqui sua sequência. Não esqueça de pular um, tá bom? Vamos lá? Bem, feito o ponto baixíssimo na terceira correntinha. No próximo ponto alto, novamente você faz ponto baixíssimo. Isso você vai fazer até o fim, tá? E aqui no meio também um ponto baixíssimo. Sobe novamente 3 correntinhas, laça, coloca um ponto alto aqui, faz uma correntinha, laça e no mesmo local você coloca mais 2 pontos altos. Feito isso agora, entre um desenho e o outro, você vai colocar uma correntinha. Então, você vem colocando uma correntinha, laça, e aqui novamente, um ponto alto, outro no mesmo local, mais uma correntinha, laça, aqui um ponto alto e outro no mesmo local. Ficando dessa forma. Vamos lá? Próxima carreira, ponto baixíssimo em tudo até chegar no meio. Suba 3 correntinhas, mais um ponto alto no mesmo local. Mais uma correntinha, mais 2 pontos altos no mesmo local também. Aí você faz agora 2 correntinhas, no meio você vem e faz um ponto baixíssimo. Sobe 2 correntinhas, laça no mesmo local aqui do meio, 2 pontos altos que ainda continua. Mais uma correntinha e no mesmo local, mais 2 pontos altos. Aumentamos a nossa sequência? Sim. Aumentamos essa daqui porque o nosso tapete ele tem que se abrir, não pode ondular. Vamos lá? Bem, próxima carreira, subo 3 correntinhas novamente, coloco aqui mais dois pontos, mais um ponto alto só, uma correntinha, mais 2 pontos altos aqui no mesmo local. Faço agora minha sequência de 3 correntinhas. Feito isso, aqui no pezinho do ponto baixo, você baixíssimo, você vem e faz outro ponto baixíssimo no mesmo local. Sobe uma, duas, três correntinhas, laça e aqui você vem novamente fazendo 2 pontos altos, uma correntinha e mais 2 pontos altos no mesmo local. Então passa a ser essa a sua sequência.
aumentando um aqui. Vamos lá? Bem, nosso tapete por enquanto está dessa forma, tá? Agora nós vamos precisar fazer correntinhas aqui entre um. Vamos colocar uma florzinha, entre uma flor e outra. Quantas? Duas, quatro, seis, oito, nove. Somente. Então vamos lá? Vamos fazer aqui nove correntinhas. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove. Venho aqui e faço um ponto baixíssimo. É essa agora a sua sequência. Vamos fazer argolas de nove carreiras em toda a volta. Bem, fiz o ponto baixíssimo onde começamos. Dentro dessas nove correntinhas, eu vou precisar fazer 12 pontos altos. Então, aqui eu faço um ponto baixíssimo, subo três correntinhas e vou colocar ponto altos aqui dentro, totalizando 12, tá? Em cada correntinha que você fez aqui, que são nove, você vai colocar 12 pontos altos. Vamos lá? Próxima carreira, então, você vai subir três correntinhas, mais uma de intervalo, ficando com quatro, pula um ponto alto no próximo, você vai fazer um ponto alto. Então, vai ficar uma correntinha, pula uma, um ponto alto. Uma correntinha, pula um ponto alto, no outro, um ponto alto. E assim você vai seguir essa carreira. Vamos lá? Próxima carreira agora, eu venho no próximo espaço, faço um ponto baixíssimo. Vou puxar a linha aqui. Deixa eu mudar de lado, assim dá pra puxar a linha do outro lado. Pronto. Eu venho, subo três correntinhas. Coloco mais um ponto alto aqui. Uma correntinha de intervalo. E mais dois pontos altos no mesmo local. Agora eu faço uma, duas, três, quatro correntinhas. Feitas quatro, dou a laçada, pulo dois espaços, venho aqui e coloco dois pontos altos, uma correntinha e mais dois pontos altos no mesmo local. Novamente, você vai fazer a mesma coisa que é seguir essa sequência aqui. Quatro correntinhas, pula as dois e assim a gente vai. Vamos lá? Próxima carreira. Fiz dois pontos baixíssimos aqui nos dois pontos altos, faço outro ponto baixíssimo, subo três correntinhas, outro ponto alto no mesmo local, faço agora uma correntinha e mais dois pontos altos no mesmo local. Feito isso, eu venho aqui, faço duas correntinhas, desço aqui e faço um ponto baixíssimo. Subo duas correntinhas, laço. Aqui eu venho e faço um ponto alto, mais um ponto alto, uma correntinha e mais dois pontos altos. O que mudou foi essas duas correntinhas, um ponto baixíssimo e duas correntinhas. E essa será a nossa carreira. Vamos lá? Próxima carreira, eu vou subir aqui três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Vou fazer mais um ponto alto aqui dentro, uma correntinha e mais dois pontos altos no mesmo local. A mesma coisa que eu fiz agora aqui, eu vou repetir novamente. Então, eu vou fazer duas correntinhas, desço aqui, faço um ponto baixíssimo, subo mais duas correntinhas, laço e coloco aqui dentro mais dois pontos altos, um, dois, uma correntinha e mais um, dois pontos altos. É essa agora a minha sequência, repetindo a anterior. Vamos lá? Próxima carreira agora, eu vou fazer aqui três correntinhas, que equivale a um ponto alto. Vou colocar outro ponto alto no mesmo local. Uma correntinha e mais dois pontos altos no mesmo local. Feito isso, eu faço uma, duas, três correntinhas, desço aqui no ponto baixíssimo e faço um ponto baixíssimo no mesmo local. Subo mais três correntinhas, laço, venho aqui, coloco um ponto alto
outro no mesmo local, uma correntinha e mais dois pontos altos. Essa agora é a nossa carreira. Você vai fazer agora? Você aí mesmo. A gente seguiu aqui três carreiras já, ó. Todo com o mesmo sentido e aqui a mesma coisa. O que que você vai fazer? Zoom nele. Você vai fazer essa aqui com três correntinhas, um ponto baixíssimo, três correntinhas. Na próxima carreira, você vai colocar quatro correntinhas, ponto baixíssimo, quatro correntinhas. E na próxima carreira, cinco correntinhas, ponto baixíssimo, mais cinco correntinhas. E isso daqui, ó, permanece. Dois pontos altos, uma correntinha e dois pontos altos. Vamos lá? Terminada nossa sequência aqui de pontos, né? Vamos tirar o zoom agora, que não é necessário. Agora, o que que eu vou fazer aqui onde eu fiz o ponto baixíssimo? Ponto baixíssimo no primeiro, tem o segundo ponto alto e no meio. Feito isso, eu vou fazer 10 correntinhas. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Venho na outra argolinha aqui, na outra leque, né? E faço meu ponto baixíssimo. Um, dois, três. Quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10. Venho aqui no próximo e faço um ponto baixíssimo. E assim vai ser a minha sequência inteirinha. Vamos lá? Feito as correntinhas aqui, deixa eu aparecer. Feito as correntinhas aqui, ó. Agora eu vou para a próxima carreira. Então, eu fiz ponto baixíssimo aonde eu iniciei. Chego aqui nas correntinhas e vou fazer. Nossa, eu acabei de contar e já esqueci. 2, 4, 6, 8, 10, 12. São 12 pontos altos, tá? Então você vem, faz um ponto baixíssimo aqui, sobe três correntinhas e em cada espaço aqui que foi feito, nesses espaços aqui, você coloca 12 pontos altos. Vamos lá? Vamos lá, ó. Tá ficando lindo, hein? Agora, a dica, se você quiser fazer mais uma carreira dessa forma aqui, repete essa mesma sequência, essa mesma quantidade, tudo aqui novamente, tá bom? Se você quiser novamente ele maior, você pode repetir quantas vezes você desejar fazer esse tapete aqui, tá? Agora, eu não quero, eu quero terminar aqui. Então, o que que eu vou fazer? Aqui onde estou, deixa eu ver aqui mesmo. Eu vou subir uma, duas. Não, eu tenho que andar um para trás, tá? Eu vou andar um ponto alto para trás, ó. Andei um para trás. Subo três correntinhas, laço, coloco no próximo ponto alto aqui, um ponto alto, seguro na agulha. Laço no próximo, outro ponto alto, seguro na agulha. Tô com três pontos altos aqui, agora eu puxo três pontos altos juntos. Foi o que eu acabei de fazer. Agora, nos demais, eu faço duas correntinhas, pulo um ponto alto no outro. Deixa eu puxar minha linha aqui. Eu coloco um ponto alto, mais duas correntinhas, laço, pulo um. No próximo, um ponto alto, mais uma vez, duas correntinhas, laço, pulo um. No próximo, um ponto alto, duas correntinhas, lacei, pulo um. No próximo, um ponto alto. Eu preciso de quatro pontos altos aqui, ó. Um, dois, três, quatro. Com intervalos entre eles de duas correntinhas, tá? Faço mais duas correntinhas, laço. No ponto alto aqui, pulo um, no próximo eu faço um ponto alto, seguro na agulha, outro ponto alto, seguro na agulha, outro ponto alto, seguro. Agora eu finalizo puxando tudo. Essa vai ser a minha sequência e a sua também. Vamos lá? Próxima carreira, você vem e finaliza com um ponto baixíssimo aqui, bem no cantinho, os três pontos altos juntos, tá? Aqui mesmo onde você está.
Você vai caminhar aqui no próximo espaço com um ponto baixíssimo, vai subir duas correntinhas, vai dar a laçada, vai pular um espaço, no outro você vem e coloca três pontos altos. Três correntinhas e mais três pontos altos no mesmo local. Dessa forma. Feito isso, novamente, você vai fazer duas correntinhas, vai pular um, no próximo, você vai fazer um ponto baixíssimo, vai fazer uma, duas, três correntinhas. Vai pular esses três pontos altos juntos. No outro espaço, você vai fazer um ponto baixíssimo. Sobe mais duas correntinhas, laça, pula um. No próximo, você vai fazer três pontos altos. Três correntinhas. E mais no mesmo local, três pontos altos. Feito isso, ó, finalizamos. Finalizamos não, né? Vamos iniciar nossa carreira e é essa aqui nossa sequência. Vamos lá? Próxima carreira. Já fiz tudo aqui, ó. Então, caminho aqui com ponto baixíssimo e nos dois primeiras correntinhas aqui, até chegar no meu primeiro ponto alto. Que também faça um ponto baixíssimo nele, no primeiro ponto alto que eu fiz de três. Feito isso, eu faço três correntinhas, mais uma de intervalo, laço, e em cada um eu coloco um ponto alto e uma correntinha. Novamente, um ponto alto, uma correntinha. E aqui é onde eu fiz três correntinhas, eu venho e coloco um ponto alto, uma correntinha. Um ponto alto no mesmo local, uma correntinha, e mais um ponto alto e uma correntinha. Aí, eu volto a fazer um ponto alto e uma correntinha em todos os outros pontos altos que aqui tem. Ponto alto e uma correntinha. Feito essa uma correntinha aqui, aonde você pula essas duas correntinhas existentes, e na correntinha do meio, que é três, você vem e faz um ponto baixíssimo. Ficando assim, ó, essa sua carreira agora. Vamos lá? Vamos agora à nossa última carreira. Ah, não, gente, eu não terminei ainda. Falta esse pedaço para terminar ainda. Olha, eu já comecei na última carreira. Então, eu vou terminar e já volto, tá bom? Na próxima carreira, agora sim, a nossa última carreira. Eu vou precisar fazer ponto baixo. Então, eu venho aqui, ó, com uma correntinha no mesmo local, eu faço um ponto baixo. No próximo, ponto baixo. Dessa forma. Agora, eu venho e faço mais um ponto baixo. Só que aí, esse ponto baixo é dentro da... Peraí, que eu tô errando aqui, ó. Porque esqueci que aqui tem uma correntinha. Então, na correntinha, você também faz um ponto baixo. Tá? Feito. Agora, você vem no próximo ponto alto. Faz um ponto baixo. Faz uma, duas, três correntinhas. E no espaço, você desce com um ponto baixo. Gente, que coisa feia. Não, não é ponto picô, pior que não é. Eu não gostei. Vou fazer de novo, só ver se quem sabe eu gosto, né? Faço um ponto baixo. Aí eu faço três correntinhas. E não é no mesmo local, é no próximo ponto baixo. Vai ficar assim. É, você já viu, né, meus? Eu não gostei, minha indignação é muito horrível. Eu prefiro deixar assim, então, terminar assim, do que terminar dessa forma aqui. Mas como eu tenho que ensinar, né? Quando você for clicar na descrição do vídeo, tiver lá link para o gráfico, você vai ver, olha, ela não fez a última parte.
Então, é um ponto baixo. No próximo, você coloca um ponto baixo, faz três correntinhas e coloca outro ponto baixo. Gente, não é ponto picô, viu? Por incrível que pareça. No próximo, você vem e faz ponto baixo. No próximo, outro ponto. Opa! Faz três correntinhas agora. No espaço, faz um ponto baixo. Faz outro ponto baixo, três correntinhas. Um ponto alto, você vem, faz um ponto baixo. Faz outro no espaço, sobe três correntinhas. Desce no ponto alto, ponto baixo. Aí faz um ponto baixo aqui. No espaço, um ponto baixo no ponto alto. Pula essa sequência aqui, ó. Desses aqui, você pula, já vai direto no ponto alto lá e faz o seu ponto baixo. Vamos ver como vai ficar? Pra ver se eu vou gostar. Vai ficar dessa forma. Gente, eu não gostei, tá? Então tem gráfico que nos ilude. Então, o que eu te ensinei aí, se você quiser fazer, você faz. Mas eu não vou, não. Achei muito feio. Então, eu já vou arrematar aqui já o meu ponto. Porque simplesmente eu não gostei dessa última carreira. Fico com a penúltima. Deus te abençoe. Amém. Pronto. Terminamos a nossa carreira. Você que quer fazer a última aí, fique à vontade. Mas ó, que resultado lindo o nosso tapete. Deixa eu esticar ele aqui bonitinho. Vai ficar dessa forma. Eu gostei do resultado, não sei você, você não viu? Bem, este aqui é o nosso resultado do nosso tapete. Lembrando que se você quiser fazer outra parte dessa, aqui, para o seu tapete ficar maior, um redondo maior, você pode fazer também. É só repetir essa sequência aqui várias e várias vezes até atingir o tamanho que você quer necessário. Perfeito? E chegando na última carreira, por favor, não faça. Não faça a última carreira que eu acabei de ensinar. Deixa termina assim, que é mais bonito, eu acho, tá bom? Bem, deixa seu comentário aqui se você acha que termina a última carreira ou não, ou se você acha que o tapete fica assim, tá bom? Compartilhe bênçãos, divulgue a arte quiliquina. Até a próxima.